14 de abril é o Dia Mundial do Café. De fato, os apaixonados por essa bebida sabem que todo dia é dia de um cafezinho. Então, não faltam motivos para comemorar. É a segunda bebida mais consumida do mundo, perdendo apenas para a água. O café é uma das bebidas preferidas da população. Tanto que existe uma data para comemorar o dia do produto, líder no paladar de todas as manhãs. Saber que hoje é uma data tão importante para o café? Fiquei sabendo que hoje é o Dia Mundial do Café, né? E o café, na família brasileira, mundialmente falando, né? Para mim é primordial. Eu gosto de café amargo. Não tem nada quem gosta, não conta quem gosta de açúcar, mas o meu café é o amargo. Aí eu animo, já trabalho, já amanhece o dia tranquilo, disponível e desperto também, né? Um café muito bom. A onda das cafeterias especiais tem tendência de crescimento no interior mineiro. E mesmo com a alta dos preços, a mistura quentinha é a preferida com combinações que agradam, seja no inverno ou no verão. Aqui na loja a gente tem duas opções de cafés, cafés quente e café gelado. Geralmente o café quente a gente tem a saída mais do cappuccino italiano, que é o mais tradicional, que vem da Itália. E do café gelado a gente tem a saída maior do caramelo, que é um café gelado com caramelo. Ele é o queridinho de todas as manhãs e muita gente, por tradição, não sai de casa sem antes tomar um gole de café. Mesmo com o aumento registrado de 35,4% no preço do produto em 2022, muita gente não está nem aí e mantém a tradição. As vendas continuam lá em cima. Não teve muita queda, não, por conta que o café é uma coisa tradicional do mineiro, principalmente, né? Que todo dia a gente gosta de tomar um cafezinho antes de trabalhar, antes de pegar um treino. Então ainda não teve assim tanta queda. O Brasil é o maior exportador do produto no mercado mundial, segundo a ABIC, a Associação Brasileira da Indústria do Café. A instituição alerta sobre o bom momento da cultura cafeeira e o interesse do consumidor por cafés especiais. A gente tem os cafés rios, né? O café que é o café mais comum, e a gente tem os cafés gourmet, um café cereja. Ele tem uma qualidade melhor, tem um aroma melhor. E ele é bem mais qualificado em relação ao produto. O dia, na verdade, começa depois de um bom café. E o café está aí presente na família, nos lares de todo mundo. E o pessoal lá vai acostumando. É o café tradicional, é o café arábica, né? E o café de qualidade. E isso é muito importante para nós.